Quando Deus quer operar, ninguém pode impedir. Seu poder ainda é o mesmo, não mudou nem terá fim. Quando entra na batalha, Ele entra pra ganhar. Ele é varão de guerra, preparado pra lutar. Ele é o Senhor dos exércitos. Dos exércitos é Senhor. Ele é Deus poderoso. O poderoso eu sou. Ele é Deus e está contigo. Já venceu o inimigo. Ele é o mesmo, não mudou. Ele é o Deus que tira a vida. É o Deus que torna a dar. Ele é o mesmo que fere. Tem poder para sarar. Ele é Jeová, nosso pastor. Ele é, Ele faz e acontece quando e como Ele quer. Ele é o Deus do impossível. Prometeu estar contigo e vitória vai te dar. Quando o gigante Golias afrontou a Israel, não conhecia nem sabia que havia um Deus nos céus. Quando olhou a Davi, com seus olhos desprezou. Não sabia do segredo de Davi com o Senhor. Quando entrou na batalha, com espada em sua mão, desafiando o Deus vivo, que não perde em questão. Davi com uma pedrinha derrotou o grande Golias, que morrendo foi ao chão. Ele é o Deus que tira a vida. É o Deus que torna a dar. Ele é o mesmo que fere. Tem poder para sarar. Ele é Jeová, nosso pastor. Ele é, Ele faz e acontece quando e como Ele quer. Ele é o Deus do impossível. Prometeu estar contigo e vitória vai te dar. Quando Josué com o povo foi lutar em Jericó, por obediência à ordem que recebeu do Senhor, ao contemplar a cidade rodeada por muralhas, parecia impossível vencer aquela batalha. Porém Josué sabia que ele não estava só. Tinha confiança plena no Deus que o enviou. Ordenou tocar buzina, Jericó foi a ruína e o povo foi vencedor. Ele é o Deus que tira a vida, é o Deus que torna a dar. Ele é o mesmo que fere, tem poder para sarar. Ele é Jeová, nosso pastor. Ele é, Ele faz e acontece quando e como Ele quer. Ele é o Deus do impossível. Prometeu estar contigo e vitória vai te a cabeça. É uma ordem de Deus.
Senhor, assim diz o teu Deus. Levanta-te, resplandece, porque já vem a tua luz e a glória do Senhor vai descendo sobre ti. Porque já vem a tua luz, levanta-te, tua força é Jesus. Teu caminho muito comprido será. Levanta-te e anda, que a estrada é longa e não podes parar. Levanta-te e anda e sai da caverna, ouve a voz de Deus. Levanta-te e anda, assim diz o Senhor, assim diz o teu Deus. Levanta-te, resplandece, porque já vem a tua luz e a glória do Senhor vai descer. Porque já vem a tua luz, levanta-te, tua força é Jesus. Porque o anjo do Senhor está passando aqui. Aquieta-te, porque ele agora está caminhando em direção a ti. Aquieta-te, pois ele está com a bandeja na mão, com a bênção está para te entregar. Aquieta-te. Quando Deus fala, alguma coisa acontece. Quando Deus fala, céu e terra estremece. Quando Deus fala, aquieta-te, aquieta-te. Deus está falando, algo vai acontecer. Deus está falando exatamente pra você. Aquieta-te, aquieta-te, aquieta-te. Aquieta-te, porque o anjo do Senhor por ti vai trabalhar. Aquieta-te, porque foi ele quem te trouxe aqui neste lugar. Aquieta-te, pois teu problema ele hoje pode resolver. Aquieta-te,
confia em seu poder, aquieta-te. Quando Deus fala, alguma coisa acontece. Quando Deus fala, céu e terra estremece. Quando Deus fala, aquieta-te, aquieta-te. Deus está falando, algo vai acontecer. Deus está falando exatamente pra você. Aquieta-te, aquieta-te, aquieta-te. Aquieta-te, pois uma porta muito larga ele abrindo está. Aquieta-te, porque a porta que ele abre ninguém pode fechar. Aquieta-te, porque o Todo-Poderoso está presente aqui. Aquieta-te, aquieta-te, aquieta-te. Quando Deus fala, alguma coisa acontece. Quando Deus fala, céu e terra estremece. Quando Deus fala, aquieta-te, aquieta-te. Deus está falando, algo vai acontecer. Deus está falando exatamente pra você. Aquieta-te, aquieta-te, aquieta-te. E vem te ajudar.
dia esperado em que Jesus virá buscar seu povo amado, o povo santo que aqui ele escolheu. Este povo santo é o povo de Deus. Logo depois do grande arrebatamento, toda a terra ficará em sofrimento, preocupado com o povo que sumiu. Procurarão a igreja, mas a igreja já partiu. Virá Jesus com poder e grande glória. Está chegando o grande dia da vitória. Virá nas nuvens e nos arrebatará, e para sempre lá no céu vamos morar. Neste período surgirá o anticristo para todos os problemas resolver. Enganará Israel, povo escolhido. 3 anos e meio enganados vão viver. Passados os 3 anos e meio enganados, o anticristo todo pacto quebrará. Com Israel, o povo de Deus escolhido, o anticristo agora o perseguirá. Virá Jesus com poder e grande glória. Está chegando o grande dia da vitória. Virá nas nuvens e nos arrebatará, e para sempre lá no céu vamos morar. Desesperado Israel sairá fugindo para a grande luta do Armagedom, que por seu povo clamará a Jesus Cristo, que com sopro vencerá o opressor. E por 1000 anos será preso o inimigo, e Jesus Cristo com a igreja reinará. Logo depois virá o grande julgamento, que com justiça as nações irá julgar. Virá Jesus com poder e grande glória. Está chegando o grande dia da vitória. Virá nas nuvens e nos arrebatará, e para sempre lá no céu vamos morar. Serão julgados todos grandes e pequenos, todos os povos que neste mundo viver, que não quiseram aceitar a Jesus Cristo, que numa cruz pregado por todos morreu. E haverá um novo céu e nova terra, e viveremos na nova Jerusalém, com Jesus Cristo, o Alfa e o Ômega, muito felizes para todos sempre, amém. Virá Jesus com poder e grande glória. Chegando o grande dia da vitória. Virá nas nuvens e nos arrebatará, e para sempre lá no céu vamos morar.
Ele é o Cordeiro de Deus, a raiz de Davi, estrela da manhã. Ele é o leão da tribo de Judá, que abriu o livro e veio pra nos salvar. Não há problemas que ele não resolva, não há barreiras que ele não derrube, não há pecado que ele não perdoe, não há porta que ele não possa abrir. Ele é o caminho para que você siga, é a verdade para você também. Ele é Jesus. Ele é o princípio e o fim, o alfa e o ômega. Ele é tudo pra mim. Ele é Rei dos reis, Senhor dos senhores, é o dono da vida, quem me tira os temores. Não há problemas que ele não resolva, não há barreiras que ele não derrube, não há pecado que ele não perdoe, não há porta que ele não possa abrir. Ele é o caminho para que você siga, é a verdade para você não mentir. Ele é a luz para você que está em trevas. Ele é Jesus. Viveu e todo o povo
todos viram o poder do meu Senhor. As fortes ondas que estão te açoitando, o forte mar está te atemorizando. Meu Jesus, aquieta tempestades, pois Ele tem poder e autoridade. Um certo dia, passando por Jericó, um pobre cego a Jesus clamava assim: Filho de Davi, de mim tenhas compaixão. Jesus ordenou: veja, e devolveu-lhe a visão. Imediatamente ele passou ao seguir e caminhando também dava glória a Deus. Se você crer, Jesus libertará você e muito feliz tu também irás viver. As fortes ondas que estão te açoitando, o forte mar está te atemorizando. Meu Jesus, aquieta tempestades, pois Ele tem poder e autoridade. Peace.
povo. Ele é o Senhor, o Senhor dos exércitos, Jeová Rafa. Ele é o Senhor que sara, o seu nome é Já. Jeová, motivo da minha existência. Jeová, digno de honra e reverência. Jeová, sobre as nações és soberano. Jeová, Jeová, Jeová Jireh, minha providência, Jeová Nissi, ele é minha bandeira. Jeová Shalom, és o Deus da minha paz. Eu Shaddai, nossa vitória. Está vivo no céu. Ele é o mesmo ontem,
jamais falhou, nunca falhará. Seu nome é Jeová. Chegou, já se ajoelhou e conversou com Deus. Chorando disse assim: Senhor, olha para mim, para os problemas meus. Já não suporto mais, as lutas são demais. Senhor, escuta-me. Eu quero te dizer, Jesus está aqui, vai ajudar você. Não há nada impossível para Deus, pois Ele ouve e contempla os gemidos teus. Não há nada impossível ao que crer, se creres nisso, tu irás vencer. Não há nada impossível para Deus, pois Ele pode resolver todos os problemas teus. Não há nada impossível ao que crer, creia e irás vencer. Você aqui chegou com uma grande dor na tua alma e perguntou a Deus: como foi que aconteceu? Estás sem calma, mas peregrino és, calçados estão teus pés, caminho. Jesus está aqui, Ele te manda ir, não temas. Não há nada impossível para Deus, pois Ele ouve e contempla os gemidos teus. Não há nada impossível ao que crer, se creres nisso, tu irás vencer. Não há nada impossível para Deus, pois Ele pode resolver todos os problemas teus. Não há nada impossível ao que crer, creia e irás.